Não, não posso descer agora mais. Vou ter que gastar a bateria até o final. Mas por enquanto tá tudo sob controle. Thank you.
Feminina e também a homarada, né? A moçada que toque feminino, que opinião feminina na terra.
Palmeiras. Por isso, estamos chegando. Vamos para frente que atrás tem gente. Chegando na mesa de julgamento, onde a comissão tem uma responsabilidade imensa. Eu não queria estar na pele de nenhum de vocês. Responsabilidade é grande. Responsabilidade é imensa. É o transmissor, seu transmissor. Jogando para o mundo inteiro aí, isso é a transmissão, isso faz acontece, a parte de transmissão. Por isso, quero parabenizar cada um de vocês que são a comissão organizadora, que a responsabilidade de vocês é imensa. Que Deus esteja no coração de cada um e no subconsciente, para vocês julgar tudo com certeza. Nada de caminhada, sim, aquilo que foi, quem mereceu o veredito, quem o teve. Parabéns, a responsabilidade é de vocês. Boa sorte e bom julgamento! Roberto Broto, a grande cavalgada com Roberto Broto. Oi! Esse aqui não é o Nain Rali, é meu amigo do primeiro ano que eu vim aqui, me trouxe junto com o Marcos Vida, então, Halum, o nome difícil que eu vou decorar, Halum, Nair, meu abraço, meu carinho, se é bom pra ele, melhor pra mim, Halum, Nair, aê, Nair! Estamos de volta, viu? Estamos de volta. Bebeu a água do Tocantins e a Araguaína, estamos de volta. Eu lembro dessa camisa aí, viu? Eu lembro dessa camisa aí. Olha quanta gente bonita, olha quanta gente maravilhosa esperando o evento passar. Uma peça que a gente vem aguardando 365 dias, mas teve 3 anos de paradeira, né? Teve 3 anos de pandemia, dois anos de pandemia, e a gente estava morrendo de saudade. A gente queria colocar o chapéu, queria colocar a bota, a moça queria colocar aí. Olha o nosso presidente do pé quente aí, olha o Wagner Borges aí, gente! Aê, presidente, chega aqui na frente, presidente, eu quero a sua frente, vem cá. Moça do Rodrigo, dá um bom dia para a maior cavalgada do mundo, vai. Nesta linha, nós estamos aqui em frente do Poder Legislativo, aqui, frente à Câmara Municipal. Uma festa que traz multidões, hein? Nós temos hoje uma média de mais de 150 mil pessoas nesse corredor humano. E o sindicato se sente orgulhoso e feliz por ter todo esse público e todos os participantes dessa festa. Pois, presidente, bom dia! Eu só tenho a agradecer a Araguaína, Fernandinho, por esse momento. Pela realização dessa 32ª cavalgada, depois desses 2 anos de pandemia, agradecer a toda a população, as mais de 150 mil pessoas que estão na rua, as crianças, os jovens, os idosos, que estão aqui no sol, mas estão felizes de ver a tradição e a cultura do agronegócio transitando em nossas ruas, em cima dos nossos animais, que nós tanto amamos e zelamos. E é com o coração assim acelerado, embargado de emoção. Eu te falo, Fernandinho, é a maior mesmo do mundo. É a maior de Araguaína. E o Sindicato Rural de Araguaína, em nome, eu em nome do Sindicato Rural de Araguaína, quero agradecer à Prefeitura Municipal de Araguaína, ao SEBRAE, ao Sistema FAET-SENAR-CNA, ao Governo do Estado do Tocantins, à Secretaria da Cultura, ao VAS, ao Governo Federal, ao nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, à Polícia Militar do Estado do Tocantins, ao Corpo de Bombeiros, Major Carneiro, à Polícia lá, ao Comandante Valdeones, à Polícia Rodoviária Federal, ao amigo lá Roberto, à Agência Municipal, Guarda Municipal, lá o Diogo, à SDT, Fosquinha, o São Mineral da Terra, ao Divan do Terra Forte, à Durac, a todos os nossos parceiros, ao Governo do Estado, aos nossos deputados, a Valdeires, deu emenda para nós, ao Lito Neto, ao Jorge Frederico, ao Elenil, ao Eduardo, a todos os que participaram, senador Altaídes, todos os que estão participando, ao candidato que está aqui, o coronel Rodrigo, que está aqui nos prestigiando. Então, é com muita emoção que é a cavalgada mais prestigiada. Eu quero cumprimentar a todos, ao Lázaro Botelho, que está aqui com a gente, a todos que estão participando. E é com emoção
que é a festa do produtor rural. E vamos continuar, Fernandinho. Vamos com fé em Deus e Deus no coração. Presidente. Palavras puras, concretas e verdadeiras do presidente do PT de Grande Vale de Borges. Acelerando tudo aí, estamos passando em frente à Câmara Municipal. Como é que é o nome da turma aí? Floricultura Moraes, um abraço para vocês. A flor e o perfume, a minha musa do rodeio, a danada, a musa do rodeio mais charmosa do Brasil. Dá um abraço aqui no Tio Fernandinho. Obrigado, musa, pela sua presença na maior cavalgada do planeta. Vamos, Neiva.
Não, não vi. Ainda bem que é uma vez no ano. Uma vez no ano. O pior da história é que esses cavalos.
Se a câmera aguentar. Se a câmera aguentar. Ah,
Tem mais dois. É só apontar aí. Aí é direto, já vai cair no canal. É. Meu deputado estadual! Vamos fazer com o meu comum, né? Então o que é esse aqui? Quem está passando aqui, ou outro que tiver que tomar um bebê, é esse aqui. No mínimo umas 10 mil pessoas. Quero que aqui não aguente. Thank you.
E aqui a gente se encontra em algum lugar agora? Tudo pra Pecuária. Ah, a gente se encontra todo mundo, ó. Tudo pra Pecuária. Eu vou de gente, vou de doido. Senta só que é descer. Eu mandei pra testar, eles estão doidos, né?
Guarda tostadinho dói, mano. Manda essas coisas de tudo, né? Você vê que aqui todo mundo é acostumado com isso. Ah. Muita gente, né? É. Faz na tua cidade lá. Não, eu vou se pular, cara. Eu vou mandar lá ainda. O cara quer fazer alguma coisa, eu tô fudido. Melhor eu ir lá, eles vão chegar lá também. Não, mas lá já abriu o PT, que então, lá não tem rede de nada. Não tem como, olha que mulher linda. O pai dela só deve ter uns 10 caminhonetes. 500 dois. Só dela. 55 dois. Só dela. Só a parte dela. Deu pra ela brincar lá. Olha essa gordinha, coisa maravilhosa. Meu cara, olha que coisa.
acabar a bateria, nós vazamos. É o fim ali? Coisa linda! Coisa linda! Vai! Ei, acorda aí! Ó o cabresto aí, Daniel! É nada, fugiu mais lá, mano. Uma tropa lá. Ó, ó, mexeu logo. Desculpa, vamos ter que sair antes. Não vai ser como. Vamos ficar fora.
tá tão bom sem você.